Agora é uma empresa de transmissão mecânica que está presente em várias áreas das atividades económicas do país. Portanto, tanto estamos presentes nos transportadores, nos tapetes transportadores, como estamos na área dos regulamentos, da lubrificação e de outras áreas todas, da corrente e tudo mais. Portanto, procuramos abraçar um pacote de produtos que se enquadram e que são complementares no apoio a qualquer fábrica, a qualquer modelo de industrialização ou de indústria em Portugal. O fator diferenciador passa muito pela questão do serviço, que é banal, mas é verdade, esta capacidade de poder, junto ao cliente, oferecer um pacote complementar, multidisciplinar, com suporte técnico, suporte horário, porque temos um serviço de 24 horas, no caso dos tapetes transportadores, é um aspecto muito importante. Muitas vezes nas paragens, as paragens não são previstas e acontece um problema e o apoio ao cliente tem que ser imediato. Portanto, todo esse pacote, todo esse serviço, é enquadrado neste leque de produtos da chamada transmissão mecânica. As expectativas de uma certa duplicidade, de ter que estar presente, porque de facto somos uma empresa que já tem uma presença importante em Portugal, mas também numa lógica de possibilitar a que os clientes vejam novos desenvolvimentos na área da transmissão. Por exemplo, a Optibelt, que é uma das marcas que nós representamos, apresentou este ano de desenvolvimentos técnicos nas correias, com dois tipos de correias que vão ser inovação na área da transmissão. Gostaria de ter este momento para agradecer à minha equipa no seu todo, Porto e Montijo, a todo este leque de colaboradores que propiciam ao mercado um serviço de qualidade. E também, obviamente, aos nossos clientes, que são o nosso objetivo, e aos nossos fornecedores, que nos apoiam 24 horas, 365 dias por ano.